bandeira verde. E vai indicar para o Michael Massi, diretor de prova, que está tudo ok. Luzes vermelhas vão se acendendo. Quando elas se apagarem, começa o grande prêmio dos Estados Unidos. Isso, a Band mostra para você. Larga bem, Verstappen. Larga bem, Max Verstappen. Espreme Hamilton. Hamilton vem para tomar a ponta. Verstappen por fora. Hamilton por dentro. Verstappen vai lá fora. Hamilton toma a ponta. Hamilton na frente. Pérez vem por fora. Hamilton toma a ponta do Verstappen, que espalhou, espalhou demais. Lewis Hamilton na ponta. Max Verstappen em segundo, Sérgio Pérez em terceiro. Depois Leclerc. Aí você vê Ricardo ali, roda com o Sainz. Atrás dos dois está o Norris. Uma largada perfeita do patrão, largou e tomou a ponta. Ultrapassagem aí do Carlos Sainz. E a gente está vendo o Norris, que também passou ali pelo Vettel. Por toda essa faixa. Olha para a direita que o Verstappen vai surgir aqui, ó. Do lado direito da pista. Olha aí, surgiu como um foguete, Max Verstappen. E foguete não dá ré, né, amigo? Foi embora. Foguete não dá. Foi embora, Max Verstappen. Um foguetaço. Ele deu uma massa bruta, Max Verstappen passou e abriu. Olha, era tudo que ele queria. É, não deu para entender a estratégia da Mercedes. Oh, desculpa, vamos lá, Mari. É, como o Regi falou, se o Hamilton vai reclamar da estratégia, eu não sei, mas a estratégia realmente foi esquisita, né, Regi? Quando você está numa situação que você já perdeu a posição e o seu carro está um pouco mais lento, você tem que fazer alguma coisa diferente. Meninos, lembre-se daquele rádio que foi colocado ali, Tires OK, disse o Hamilton na hora que o Verstappen entrou no box. É verdade. Segue Verstappen em primeiro, Hamilton em segundo, Pérez em terceiro, depois Leclerc, Ricardo Sainz é o sexto. Norris, Tsunoda, Bottas, esses dois aí. São o oitavo e nono colocados. E o Raikkonen é o décimo. Marcando um pontinho o finlandês, veterano da Fórmula 1. E agora o Bottas vai. Vai com tudo, Bottas. Vai por fuera. Não, é, mas por fuera não foi. Então foi por dentro. Falou, ah, não vai deixar. Então vou por dentro. Colocou por dentro e foi embora. Passou ali o Valtteri Bottas. Esse ano, mas em 50 foi a volta do Delta. Foi a última volta. Vamos ver a próxima agora. E a gente está vendo a disputa do Stroll com o Russell, né? Mais uma vez o Russell com a Williams, que diria que é o segundo carro menos eficiente do grid. Está ali disputando com carros muito mais fortes do que o dele. Realmente o Russell é um piloto excepcional. Verstappen no box, o Alonso parou e Verstappen vem para o box. Assim como na parada passada, ele antes do Hamilton, ele para para trocar. 2.8, a troca do Max Verstappen com a equipe Red Bull. Com isso, ele não tem aquele risco de tomar um undercut, né? Abaixo de 3 segundos, entre 2 e 3 segundos ainda, você está numa situação segura. Vamos ver o rádio do Hamilton. Bom, giro do Hamilton dizendo ali, colocar no mapa 6. É o momento do Hamilton acelerar e, quem sabe... Mapa 6 é o mapa taca-lhe-pau? Taca-lhe-pau. Taca-lhe-pau, né? Com tudo. Vai com tudo. Tudão, né? Tap, ou seja, é uma... eventual ideia, a opção 1 do Hamilton ir até o fim, ele vai ser superado. Olha aí, estão prontinhos para Lewis Hamilton. Nem o macio, branco, nem o médio, viu? Esse pneu duro. Vai na bola de segurança, né? Vai na bola de segurança, bota o pneu duro e já vai Hamilton. Nessa... E agora a Mercedes tem que trabalhar bem, Regi. O Sérgio, nessa altura eu nem acho que é bola de segurança, não. O médio já seria uma bola de segurança. Sim. E bem mais rápido. Excelente a parada, 2.4. Olha, num dia como hoje, há 56 anos atrás, foi a primeira vitória da Honda no Grande Prêmio do México em 1965. Foi o Rich Ginter que conquistou essa vitória para a Honda. Num dia como hoje, teve o título do James Hunt. Falamos de cineasta, né? Vimos ali... 18 carros na pista, Ocon e Gasly fora. Mais 3 décimos agora. Vettel se insinua ali para cima do Giovinazzi. Asa móvel aberta no carro do Vettel.
No subidão, na curva 1 à esquerda, não deu ali para o Vettel ainda, o Giovinazzi à frente. Na imagem pequena, você vê o ponto de vista do Hamilton. Lá na frente, ele está enxergando o Verstappen. É aquele momento, quando a gente está vendo o Alonso recolhendo, é aquele momento que nenhum dos dois pode cometer um erro. Nem aquele que está perseguindo. Eu acho que quebrou alguma coisa na suspensão traseira do Alonso. Mas a mesma coisa que o Ocon? O Ocon também? Não, o Ocon foi o motor. Ah, foi o motor? É, porque a suspensão foi do Gasly. Foi do Gasly, é verdade, é verdade. Olha como é complicado, né? Agora o Hamilton, que já está muito próximo do Verstappen, acaba sendo um pouquinho mais lento no setor 2 ali. E a imagem pequena mostra o Bottas e o Sainz. Para ele, mas acabou de fazer a melhor primeira parcial. Acho que ele está vendo que é assim, é a última chance. É agora ou nunca de chegar. Caiu para 1.6 a vantagem. Está chegando naquelas três voltas lá que o engenheiro do Hamilton falou. É, exatamente. Impressionante. Mas também eles têm, o que eles têm na frente de simulador é covardia em relação a gente, né, Max? É verdade. Verstappen com 19%, Hamilton com 17%. O percentual de votos para o piloto... Você viu a melhor volta do Hamilton no primeiro setor, mas no segundo ele perdeu menos de um décimo em relação ao Verstappen. E o Vettel finalmente conseguiu fazer ultrapassagem ali em cima do Giovinazzi. Olha os dois aí. Verstappen foi mais rápido nessa volta que o Hamilton. Apesar de que a vantagem ainda está na casa de 1.8. Nas últimas duas voltas ele foi um pouquinho mais rápido. Olha o Ben Stiller. Ator, produtor, diretor, isso é tudo. É tudo, hein? Uma noite no museu, roubo nas alturas. Entrando numa fria, só filme maneiro. Verstappen conseguiu estabilizar, né? Gap is up to 1.9. Come on, mate. Engenheiro do Verstappen dizendo que naquele momento a diferença é de 1.9. E o Bottas está tentando ali fazer ultrapassagem, mas o Sainz também é um cara duro de ser batido. É duro de ser ultrapassado. Bandeira amarela era no setor 1 para o Raikkonen, ele já voltou para a pista, a bandeira já foi retirada. Raikkonen estava na 11ª posição, ele perdeu posição para o Giovinazzi. E foi ultrapassado agora pelo Sérgio Pérez. Levou uma volta do Sérgio Pérez. Mariana Becker. Será que são agora as voltas que o Toto falou que iam ser definitivas? É agora que a coisa se resolve? A conferir, foi o que o Max Wilson falou agora. Será que são aquelas três voltas finais? Agora, estamos à volta 53 de 56. E o trabalho dos dois, olha, e o trabalho dos dois é tão espetacular que o Pérez está a 38 segundos do Verstappen. Max Verstappen tem 7 vitórias no ano, Hamilton tem 5. Na carreira, o Verstappen venceu 17 vezes, o Hamilton 100 vezes. Tá bom pra você, Ben? Mas ele quer mais, ó. Quer mais, e o Verstappen também. O Verstappen é o cara que mais venceu corridas sem ganhar título mundial. Ele tirou essa marca do Stanley Moss, que tinha 16 vitórias e nunca ganhou título mundial, campeão mundial sem título. E o Max Verstappen, uma carreira ainda muito promissora pela frente, tem 17 vitórias. E que nunca venceu nessa pista, hein? Pode também ser a primeira dele. Exatamente. Vamos, nessa hora de apertar o cinto. São as emoções da Fórmula 1, fala. E o Hamilton, apenas 2 décimos para a asa móvel. Ele tá remando, tentando chegar ali na zona de abertura de asa móvel. Uma corrida com um roteiro impressionante, espetacular nesses momentos finais. Será que o Hamilton chega? Será que o Verstappen permanece ali na primeira posição? No tempo corrigido, falta 0-1 para ele abrir asa. Vem se aproximando o Hamilton. Essa altura o pessoal já não olha nem mais para a pista, nem para os monitores, é fazer conta, né? É olhar ali para o relógio. Duas voltas para o fim.
duas voltas para se encerrar a 17ª etapa da temporada. Grande prêmio dos Estados Unidos, o Hamilton vem com tudo. Hamilton se aproxima. Verstappen lidera, esse é o Jos Verstappen, o pai do Max Verstappen. Não pisca, não mexe o músculo do rosto. Está abaixo de um segundo agora. Aumenta de novo para um segundo. Two more laps. It feels like the wind is picking up. O que falou o Hamilton aí? O engenheiro do Hamilton falando que faltam duas voltas e que o vento aumentou a intensidade do vento agora. Mas está a favor ou contra? Tem que saber isso. Se é um vento de proa ou de popa, né? Pois é. Essa é a diferença, né? Informação desnecessária, faltando uma volta e meia, né? Pois é, agora 1.3 a vantagem do Verstappen. Ele vai se mantendo ali na primeira posição. Verstappen lidera com o Hamilton, agora 1.6 atrás. É, deve ser vento de proa, né? Porque se fosse de popa, empurrava, né? Tem piloto à frente ali do Verstappen, mas já está sinalizado, é o Mick Schumacher. Ele vai colocar de lado para os dois passarem. Com isso, o Verstappen pode abrir asa também. São os momentos finais do de prêmio dos Estados Unidos. Cadê o Verstappen? Please go out of the way. Get up to Michael. Yeah, we are on it. O Verstappen reclamando bastante que o Mick Schumacher não sai da frente e com toda a razão, Sérgio. Falta uma volta, o Mick ali, sem ninguém atrapalhando o Verstappen. É, o Mick tinha que tirar o carro da frente. Ali é o momento do Mick sair da frente, né? Ele tá sendo avisado com bandeiras azuis, agora ele faz isso. Ele tira o carro da frente. Verstappen vai abrir a última volta. Asa móvel aberta ali do Verstappen. Você viu que ele tinha condições de abrir, abriu asa móvel e favoreceu a ele. Graças ao Mick. Ele exatamente. Reclamou, mas isso pode ter salvo a corrida dele. Verstappen e Hamilton. Última volta. Últimos 5.339 metros. Verstappen vem para mais uma vitória. Ele já tem 7 vitórias no ano, 17 vitórias na carreira. Hamilton nunca esteve tão próximo dele. Última volta do Grande Prêmio dos Estados Unidos. Verstappen faz a melhor primeira parcial da prova. Não tem como abrir asa móvel. Vem Verstappen para a vitória. Ele vai em direção à curva 12. O torcedor está de pé. Pela última vez ele passa nas arquibancadas da curva 12. Faz a 13. Embica ali para 14. Verstappen na frente, Hamilton em segundo. Agora contorna a curva 15. Vai fazer a curva turca inversa agora o Verstappen. São as curvas 16, 17 e 18. Agora ele vai apontar para 19. Vem para a vitória, Max Verstappen. É o primeiro a ver a bandeira quadriculada. Vem no capricho, vem no capricho. Max Verstappen, Super Max do capricho. Vence o Grande Prêmio dos Estados Unidos. Max Verstappen, espetacular. 8ª vitória da temporada. A 18ª vitória da carreira. Max Verstappen assina a vitória nos Estados Unidos. Respira fundo, levanta a viseira. Lewis Hamilton em segundo. Pérez vai passar para ser terceiro. Está encerrado o Grande Prêmio dos Estados Unidos, 1:34. A vitória de Max Verstappen em 1:34 minutos.